Primeiro, é vocês, preste atenção nisso, vocês que já trabalham principalmente com o corpo do seu cliente, como assim, Roberto? Que papo é esse? Você, quem trabalha com o corpo do cliente, presta atenção, é manicure, está trabalhando com o corpo, está com as unhas, a pedicure, a podóloga, podólogo, a enfermeira, o enfermeiro, a massoterapeuta. O massoterapeuta, a esteticista, faz massagem corporal, ou seja, a ferramenta de trabalho sua, qual é a principal? É o corpo do seu cliente. Então, para vocês que trabalham com o corpo do cliente, que tem o corpo do cliente como sua ferramenta, como seu objeto de trabalho principal, você precisa aprender reflexologia. É uma questão de necessidade sua. Por quê? Porque vai dar um up no seu trabalho, vai dar um diferencial. Digo mais, pelo pequenino investimento que é trabalhar com reflexologia, grande benefício que você leva para o seu cliente trabalhando com reflexologia é imprescindível. Diria que é indispensável, indispensável vocês terem o conhecimento da reflexologia. Ah, mas por que, Roberto? Poxa, sua cliente já está lá, seu cliente já está lá na maca, lá, passando pelos procedimentos que você faz. Procedimentos que você faz. Fala para o cliente, além da massagem corporal que ele está fazendo, a drenagem, ou a manicure, ou a pedicure, o serviço de podologia, ou a estética, seja lá qual é a sua área corporal que você faz com o seu cliente. Você fala, olha, eu estou fazendo, ou já fiz um curso de reflexologia, ou você não precisa nem falar que você está fazendo. Fala, olha, eu posso te dar uma cortesia? Posso te dar um presente hoje? Todo mundo gosta de presente? Quem não gosta de presente? Eu gosto. Sei que você também gosta e o seu cliente também gosta. Mas o que é? Eu vou fazer uma massagem nos seus pés. Uma massagem direcionada. Uma massagem com técnica. Uma massagem com estratégia.